Aí, até que enfim. Preparo de refeições. E bateria inteligente. E... energia aqui. Cabo de automação aqui. Constrói tudo, desativa e quando acabar aqui, desconstrói essa bateria. É, ninguém vai vir aqui não. Vai ficar ligado. Quem sabe outro dia. Ó, o Metal Falcon falou que lá na Twitch também tá travando lá. Falou que tá dando umas travadas lá também. Mas alguém tá presenciando essas travadas aí ou tá... ou tá de boa? Ok. Bateria inteligente, ciclo 8. Hoje em dia é muito difícil você conseguir fazer a bateria inteligente antes do ciclo 7, tá? Antigamente dava pra fazer no 5, né? Conseguia fazer no 5. Hoje em dia ficou muito difícil de conseguir fazer isso. É... antes do ciclo 7. Acho que na verdade acho que é quase impossível fazer antes do ciclo 7, né? A bateria inteligente. Não, não é por causa da sua internet não, Victor. A questão não é essa, não. A questão é o envio dos pacotes pro YouTube, né? E pior é que às vezes a live tá lisa, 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 tá? Daí do nada começa a ficar ruim. Teve live aí que eu tive que parar a live, mano. Tipo, e a minha internet sempre foi a mesma, tá? Tá, agora vai finalizar ali em cima, beleza. Fecha aqui, fecha aqui. O vagaluminho ficou onde deveria ficar, né? Mas vou ter que deixar as portas abertas. Isso aqui. E ativa o gerador. Beleza. Resolvido o problema da energia. Agora vamos atrás de cogumelos. É, não tá muito bom o meu acesso pros cogumelos, né? Do outro lado é que tá melhor? Do outro lado é que tá melhor, hein? Tem que passar pelo abissalito aqui. Abre aqui, 5 duplicantes, 17k de comida. Vou sair atrás dos cogumelos, mas também não adianta eu querer ter muita pressa de sair atrás dos cogumelos. Alérgico, roncador, estômago sem fundo com 5 de construção, hein? Mas com certeza eu vou pegar o Nicholas. Deixa eu ver quem vai ser o Nicholas aqui, vai ser o Miliano Zanon. Os caras tem uns nomes chique do caramba, mano. Miliano Zanon. Seja bem-vindo, mano. Você vai ser
nosso construtor aí. E por enquanto chega de duplicante. Vai ser o construtor. Já tem 7 de construção já o bichão. Vou meter ele aqui já pra sentar a porva na construção. Aproveitar que tem oxigênio aqui, ó. Olha, olha, bro, olha que beleza. Me dei bem vindo pra cá, hein. Eu não posso deixar sair daqui esse dióxido de carbono. Fechar aqui logo. Fechar essa área aqui. Beleza. Eu nem sei se eu vou até essa altura aqui, mano. Tá, agora deixa eu dar uma diminuidinha na velocidade. Ele chegou lá, agora cogumelo. O broto, eu preciso de um pouquinho de... Esse aqui tem que tirar no braço. Porra, 2 cogumelos, mano. Miguelano. Terminar ali, aí eu já vou de fato cogumelo, eu quero plantar primeiro cogumelo pelo menos até o ciclo 12. Eu tô com pouquíssimo dióxido de carbono, né? Tem quase mais gás natural do que dióxido de carbono. Vou fazer o seguinte. Ah, é. Tem que ser 4 de altura, não é isso? 3 de altura. O cogumelo vai ficar aqui. Tem que ser 4. Essa aqui é a pegada. Fiz uma pesquisa, já tô vacilando aqui. Beleza. Preparo de refeições, agora decoração. Vamos direto pra expressão artística. Que é rapidinho, eu pesquiso isso aqui. Peraí. Esse aqui tira. Esse aqui tira. Acabou a pesquisa já. Aí, fiz besteira. Aí sim. Agora vai. Ferrei 2 vezes. Aí, beleza. Quantos cogumelos suprem um duplicante? 3 cogumelos. Oh.
Talvez eu faça mais um andar, mas aí vai ficar muito baixo. Cheio de coisa pra construir, mano. Você tá aí conversando? Tá de sacanagem. Três cogumelos e ainda sobra. Aí, beleza, hein? Ó. Aí sim. Olha o tanto de cogumelo. Agora é a hora de... Eu queria evitar escavar muito limo. Mas não vou evitar não. Vou escavar. Aqui atrás de cogumelo, mano. Acelerar isso aqui. Qual foi a maior quantidade de dupes que você pegou? 74 duplicantes na época que o jogo travava, que era uma desgraça. Inclusive, bem lembrado, foi uma ótima pergunta. Foi nessa base que eu descobri que o cogumelo era a melhor fonte de comida do jogo. Era a fonte mais eficiente de comida do jogo. Foi nessa base que eu descobri. É aqui, mano, primeiro. Constrói aqui. Traz o limo pra cá. Volta a engarrafar, dá a primeira gotejada aqui. Ninguém trazendo água? Cadê a água? Por que você não planta rangárvore? Porque não presta. Cadê minha água aqui? Obrigado. Aí. Água aqui também, prioridade 9, ativar. Aqui também e aqui também. Mais cogumelo. Deu uma miguelada de cogumelo aqui, hein? Aí. Qual é a função dessa água? Não deixar subir oxigênio poluído com germes. Queria que alguém viesse trazer a água pra cá. Deixaram pingar um limo bem aqui, né? Esse duplicante, viu, mano? Aí, beleza. É,
Juntou um monte de oxigênio poluído aqui. Tá, agora vamos ver aqui. Pesquisa, já tô vacilando aqui. Que eu vou pesquisar agora? Pesquisar a geladeira logo. Quero sementes. Aí, já peguei mais uma aqui, ó. Mais uma, duas. Quero sementes. Manda sementes tudo aí. Opa! Cogumelo aqui na minha cara aqui, eu vacilando. Ah, beleza, hein? Olha aí. Tem água poluída aqui, mano. De onde vem essa água poluída? Da onde vem essa água poluída? Aqui não vão secar. Falei? Pra não deixar essa água cair, eu vou ter que botar um bloco aqui. É nem pra ter tirado a torneira. Construir esse bloco. Secar essa água. Só pra me ajudar. Alguém mijou aqui dentro, né? Não é possível. Deixa eu colocar aqui. Terra poluída e pilha podre. Mas aqui nem precisava de eu ter tirado água poluída, né? Era só ter jogado a água normal em cima, né? Esqueci. Nem lembrei. Tá bom. Falta cogumelo ainda. Ciclo 12. Cogumelos plantados. 1, 2, 3, 4. Chegou mais um aqui, mas eu não vou pegar por enquanto. Por enquanto eu quero a comida. Não vou nem olhar os duplicantes. Eu quero a comida. Quanto limo. As garrafas de oxigênio. Soltam as garrafas de oxigênio poluído, soltam.
oxigênio poluído. Garrafas de água poluída soltam oxigênio poluído. Antes de já até colocar para esvaziar aqui em algum lugar. Ó, o Carlucci já pode ser artista já. Ó. E o Felipe aqui já pode ser cientista. Tá subindo rápido aí os degraus aí da decoração, hein? Eita, rapaz, olha o que é de oxigênio poluído aqui. Quero evitar de fazer escada, mano. Melhor ficar doente agora do que depois. Essa porcaria dessa... O que é que eu tô pesquisando? Ah, geladeira. Ok. Depois eu já vou pesquisar o bagulhozinho lá, o dispensador automático. Vou começar a dar uma ajeitada já na base. Só que isso aqui não dá pra 16 duplicantes, tá? Eu preciso de mais um desse. Preciso descer mais um andar. Ah, claro. Escassez de comida. Oh, quem morreu? What? Ele tava cheio de oxigênio, mano. Que isso? Não, pera aí. Eu vou voltar a live aqui agora pra ver. Pera aí que eu tô vendo aqui agora. Pera aí. Consigo ver aqui. Vê aí pra mim alguém aí, mano. O maluco tava cheio de oxigênio ainda, mano. Tava com um pouco menos de meia barra. Impossível ele ter morrido, mano, daqui até aqui. Impossível. Impossível, ele tinha oxigênio pra sair de boa. Fora isso, tinha oxigênio poluído aqui, ó. Tinha 300 gramas de oxigênio poluído aqui. Não tinha porque ele não respirar, tá ligado? Ai, meu saco. Quem foi que morreu, mano? O escavador. Puta merda, viu? Ah, que ódio, velho, desse jogo. Meu Deus do céu, mano. Putz, agora eu vou ter que descolar outro escavador, mano. Não acredito nisso. Morreu sufocado, né? Morto por sufocamento, isso mesmo. Abrir por aqui. Verdade, se eu abrir por aqui, eu não preciso tirar daqui o... Como dizia Ivan Drago, morreu, morreu. Areia, beleza. Vou
Já tá a prioridade no banheiro já, mano. Tem gente mijando no chão à toa aí, hein, mano. Deixa eu ver o que eu vou pôr aqui agora. Até me desestabilizou, pera aí. Vamos pra descontaminação. Masqueirinha. Dezesseis dupes. Nós mata tudo, mano. Que aparecer na frente, nós mata. Até os duplicantes. E atrás da pimenta? Mão de limo. 7 mil calorias. Mano, eu tô indignado até agora que o maluco morreu. Mas também deu uma miguelada bonita na água aqui, né? Mudando de assunto, né? Deu uma miguelada bonita na água. Depois eu construo. Vou esperar entrar um próximo duplicante pra eu ver se eu consigo colocar ele como... Tirar essa água poluída daqui. Tá juntando oxigênio poluído aqui à toa. Já vim pra cá umas duas vezes pra fazer isso e não fiz. Cogumelo frito pra sempre, churrasco pra sempre, pão apimentado, fruto. Por enquanto só. O ovo de pacu rodou. Ah, mano, não era pra ele ter morrido, velho. Putz, vai atrasar muito. Alguém voltou aí, viu? Fala, The Time Lord, beleza, mano? Como é que você tá? Falei ali o quê? O que você viu, mano?